Quando falamos hoje sobre jogos de tiro em primeira pessoa, o gênero FPS é lembrado atualmente sempre com Battlefield e Call of Duty. Jogos refeitos atualmente, como Wolfenstein e Doom, ganharam a apreciação do público também. Mas se tratando de conflitos de guerra, todo ano espera-se quem vai liderar os trailers da E3: a Activision com Call of Duty ou a EA DICE com Battlefield. Por mais clichê que pareça, essa briga é longa e essa jornada tem um começo distante. Call of Duty é uma franquia de jogos que se faz presente anualmente há mais de 10 anos. Desde o seu primeiro jogo, criado por ex-desenvolvedores da EA que trabalharam em Medal of Honor, ela se apresentou como mais um jogo de Segunda Guerra Mundial. Mas a diferença principal contra a franquia da EA era de apresentar diversos personagens em narrativas distintas, dando um ar realmente global ao conflito. Na época, uma pequena Infinity Ward vinha feliz com o crescimento da franquia, que renovou em parte o multiplayer e foi um avanço interessante para os consoles. Lembrando que lá atrás esses jogos eram exclusivos de consoles de mesa. A Activision viu o poder e comprou a franquia para ela. Foi então que uma continuação direta do primeiro Call of Duty surgiu. E com Call of Duty 2, controlávamos então mais 3 campanhas e personagens em diversas batalhas da Segunda Guerra. Como a famosa Batalha de Stalingrado, por exemplo. DLCs, expansões e a presença forte anual criou também uma franquia de sucesso. E foi com Call of Duty 3 que essa política começou a dar certo e ao jogo se tornar anual. A briga era entre vários jogos de guerra: Brothers in Arms, Medal of Honor, Call of Duty. Todos eles lutavam para ganhar seu espaço, mas apesar das boas ideias de Call of Duty e do variado multiplayer, a série da EA permanecia firme. Tempos diferentes esses em que o console era o modelo mais atraente para esse mercado de FPS e que hoje em dia é tão mais conhecido no PC. Se hoje em dia Call of Duty é um nome sempre lembrado quando falamos sobre videogames, o ponto de virada mais importante para isso acontecer chama-se Modern Warfare, um jogo que apresentou e modificou diversos rumos para a indústria. A princípio, esses jogos de Segunda Guerra estavam por todos os lados, saturando o mercado com tramas que o público já sabia onde iria parar. Mas Modern Warfare trouxe um aspecto atual aos jogos nunca visto antes. A narrativa embutida que conhecemos anos atrás em Half-Life 1 e 2 foi aprendida e usada de maneira primordial em Modern Warfare. Afinal, o jogador realmente acreditava na sua ambientação e seus tempos narrativos impressionantes, como a clássica cena da bomba nuclear. Além da campanha, vários aspectos de jogabilidade foram aprimorados e servem como base até hoje nos jogos atuais da franquia. Além de ser um multiplayer diferenciado, seus primeiros passos no Twitch Play, Killstreak e o clássico Domination, que passamos horas jogando. Pontos de experiência, dominação de personagens, de cenários, áreas e aspectos mais maduros do que os jogos da época. Além do salto gráfico gigantesco, podia-se então notar a absurda diferença e a paixão colocada no primeiro Modern Warfare.
A partir daí, Call of Duty se tornou um big deal. Mesmo com o lançamento de Call of Duty World at War, o rebuliço todo estava mesmo na próxima E3, que iria apresentar um trailer de Modern Warfare 2, com uma apresentação de 9 minutos de um demo. Quando lançado, as fases, uma do Rio de Janeiro e a outra da fatídica Rússia, com a cena do aeroporto, fizeram desse jogo um marco. Seu multiplayer, que já estava funcional no jogo anterior, agora estava aprimorado para o Steam. Apesar de ser interessante como o primeiro, ele se completa e competia com um dos jogos mais visualizados da época. A Activision sabia o que estava fazendo, mas, infelizmente, depois de Modern Warfare 2, acabou exagerando na dose. Pois nos próximos anos, veríamos Call of Duty se tornar anual e uma série com altos e baixos. Todo ano um jogo. Essa foi a meta que a Activision estipulou para a série Call of Duty. Apesar de ser desenvolvido pela Treyarch, às vezes pela Sledgehammer ou até mesmo pela Infinity Ward, todas elas possuem as mesmas bases contidas em Modern Warfare. A mudança de cenário, período estabelecido, a campanha e a narrativa balanceando seu gameplay distinto e o multiplayer basicamente igual. A função da série é simples, de agradar todos os jogadores, desde crianças até adultos, em todos os aspectos. E para isso, COD precisou apelar para todas as formas. Com a saída da EA do mercado e Medal of Honor sendo um fracasso atrás do outro, a entrada de Battlefield na briga aumentou o nível, mas Call of Duty é inferior ao mesmo, seja graficamente ou até mesmo tecnologicamente do que Battlefield. E isso é por uma opção da empresa. A série Call of Duty nunca quis se preocupar com otimização de recursos anualmente, e por isso deixa o jogo com o mesmo formato ano após ano, mais corrido do que Battlefield, com uma narrativa embutida que penca ao ridículo, mas que agrada a todos, com seus momentos megalomaníacos. E por tentar agradar a todos, talvez isso esteja arruinando de certa maneira o jogo para algumas pessoas mais seletivas. Esse talvez seja um problema dos videogames. Quanto mais fãs você vai ter, mais reclamações irá ter da mesma maneira. Desde seus avanços tecnológicos em períodos do tempo, Call of Duty parece agradar ao público mais novato. Correr na parede com armas lasers parece realmente o foco atual da direção da série, mas isso fez com que jogadores mais antigos não se sentissem bem e familiarizados com a mesma. Um dos exemplos mais recentes dessa desfeita foi no ano de lançamento de Infinity Warfare. Lembre-se da chuva de dislikes que o trailer do jogo teve, enquanto Battlefield 1 voltava às raízes com a Primeira Guerra. Mas, apesar dos dislikes, o jogo vendeu muito bem. É claro que, todo ano, Call of Duty está vendendo menos. Mas a Activision sabe disso. Qualquer bom jogo da série é sempre conectado a uma boa campanha single player e seus extras, além de um multiplayer e seus componentes viciantes de sempre. A campanha não tem lá personagens tão icônicos, alguns deles são até lembrados, mas é exatamente isso que faz ela se tornar maçante ao mesmo tempo que viciante. Por ter fãs demais e vendas demais, Call of Duty agora tem uma fatia muito grande do mercado e que por vezes exige demais da empresa. Mesmo que as pessoas reclamem, no fim todo mundo acaba comprando o jogo. O último gráfico de vendas mostra uma leve queda nesse sistema, e com o lançamento e sucesso do Battlefield da Primeira Guerra, em chamar novamente a Sledgehammer para criar um jogo da Segunda Guerra, nos moldes clássicos da série. Mais sobre o jogo será detalhado em uma análise do mesmo, mas por hora, podemos dizer que de altos e baixos, Call of Duty é a série mais amada e mais odiada de praticamente todo jogador ou simpatizante da indústria dos games. Mudanças vêm e vão, e assim como FIFA vs PES, Call of Duty vs Battlefield também reinam em um império de jogos para FPS. Apesar de termos bons lançamentos do gênero, como recentemente aconteceu com Wolfenstein 2, a grande massa mesmo, e a guerra fica com Call of Duty. Mas até quando? Isso só o tempo dirá, e eu continuarei jogando todas as campanhas enquanto elas existirem. No fim, a Activision não poderá agradar todo mundo, mas agradar a mim e a você, para eles, está tudo maravilhoso. Música